Estamos aqui com o Lucas no stand da B-Energy, né? B-Energy da Focentes. B-Energy, para ver o projeto que eles desenvolveram de um carro que é 100% energia limpa. 100%. É um carro elétrico, ele está fazendo a construção dele de chassi, todo o desenvolvimento de chassi, parte elétrica, parte mecânica, para podermos participar da competição da SAE. André, a questão da bateria, quantas baterias são e qual que é o material que ela é feita? São 210 células dessa, são baterias de lítio polímero, é a mesma bateria utilizada em aeromodelismo, e ela, para um carro de alta potência, é necessário várias baterias dessas para poder suprir a necessidade de potência do carro, né, em pouco espaço de tempo. Então, um pack de 210 células dessa vai fazer o carro andar aí com alta performance, né, em 22 km em 25 minutos. Teremos a grande companhia de um dos patrocinadores, senhor Hélio Fittipaldi, que vai falar, e o nosso grande André Barros, que vai falar sobre a parte técnica do desenvolvimento do veículo. Vamos até ao lado dos patrocinadores, o senhor Hélio Fittipaldi vai apresentar para nós o projeto do ponto de vista de patrocínio. Eu sou apenas um dos patrocinadores, editor da revista Saber Eletrônica, que em 2010 publicou uma matéria de carro elétrico e consegui um kit eletrônico da Infineon para se colocar num carro desse tipo. E esse kit está agora nas mãos da equipe para poder concorrer no próximo mês de novembro ao evento que o André daqui a pouco vai falar, né? É uma coisa muito interessante porque a gente está desenvolvendo a engenharia nacional para trabalhar com as novas tecnologias que estão aparecendo no mundo e o carro limpo. O André aqui pode falar mais detalhes a respeito. Sim, a competição Fórmula SAE surgiu com o motivo de incentivar os estudantes de engenharia para entrar para a área automotiva, né? A nível nacional e internacional, né? A Fórmula SAE existe tanto no Brasil quanto na Europa, nos Estados Unidos. O nosso projeto surgiu em 2012 junto com a implementação da categoria de veículos elétricos, né, para o evento Fórmula SAE. A equipe surgiu em 2012 e esse projeto ele surgiu com uma equipe completa, 95% dos integrantes foram calouros, né? E nesse mesmo evento, já, né, no ano de criação da equipe, a equipe mesmo já conseguiu conquistar apenas com um projeto o terceiro colocado. Em 2012 a equipe conseguiu já o terceiro colocado com 95% dos integrantes como calouros, né? E desde então vem levantando recurso para poder desenvolver o projeto físico. Então, de 2012 até o dia de hoje, a gente vem desenvolvendo o projeto, melhorando, tendo feedbacks positivos dos eventos, de profissionais da área, né? E levantando, criando parceiros, né, para poder investir nesse futuro da tecnologia. E o Hélio Fittipaldi aqui nos ajudou com um dos componentes mais importantes do veículo, que é a inversão de frequência, onde transforma a potência, a energia, a corrente contínua para corrente alternada, para poder entregar a potência do motor, né, do motor elétrico. A equipe tem mais de 40 participantes. Isso daí é uma coisa que me chamou a atenção, porque tem gente da mecânica, tem gente da arquitetura. Isso daí também me chamou a atenção, né? Tem engenharia produção, gente. Civil produção. Civil, né? Produção, o que mais? Civil produção, mecatrônica, mecânica, computação. E todos estão muito bem engajados. Eles são 35 integrantes, por volta de 35 integrantes. E toda sexta-feira à noite a gente se compromete a fazer uma reunião de pelo menos uma hora para fazer o alimento da semana. A equipe está trabalhando sempre, né, com essa frequência aí muito boa. A gente vem levantando muitos bons resultados, né, e aí agora
Mão na Massa, dia 24 de novembro, tem a primeira competição aqui. É, 24 e 27 de novembro é no Autódromo de Piracicaba, no ICPA. Quem quiser ver a competição, ver o carro andando, vai ser em Piracicaba, nessa data. E aí o vencedor vai defender o Brasil nos Estados Unidos. E esperamos que seja Benet, que está conosco aí nessa empreitada. Muito obrigado pela entrevista, Cavalheiros. Foi de grande valia para o futuro do carro elétrico. Vocês desejam acrescentar mais alguma coisa? Não, basicamente é isso aí. E pedir que, se você puder patrocinar, ajudar a garotada, assim como eu estou ajudando, tem muitos voluntários fazendo isso. Alguns até particulares, que não estão ganhando nada. Vamos ajudar o pessoal aqui, porque isso daí é para um bem maior, que é o futuro da nossa engenharia. Futuro limpo. Qualquer colaboração é bem-vinda. Muito obrigado. Estamos aqui com o Rodrigo, ele vai explicar para a gente sobre as estações de recarga da Bosch já utilizadas em países como os Estados Unidos, por exemplo. O que, seriam essas estações, Rodrigo? Então, essas estações elas são próprias para você fazer a recarga dos veículos. Então, você, ao você adquirir um veículo elétrico, você também adquire um carregador igual a esses daqui, para dar um tempo de recarga de aproximadamente de 3 a 4 horas. Dependendo do veículo, considerando uma BMW, por exemplo, a gente considera um tempo de 3 a 4 horas dentro da utilização. Então, é totalmente plug and play, você só conecta no veículo e já começa a fazer a recarga, parametrizando com os dados que o veículo precisa, com o nível de tensão e corrente necessário para que eu execute o carregamento desse veículo. Eles são alimentados... A voltagem que eles têm de ser ligados é 110 ou 220? 220 volts. Perfeitamente. E o carro tem que ficar plugado neles quanto tempo para fazer a carga total? De 3 a 4 horas. E, por exemplo, meia carga, se for uma carga rápida? Isso fica a critério, ele vai carregando a demanda que você precisa. Então, se você acha, você tem um controle disso, você sabe, você consegue ir acompanhando os níveis de carga. Então, se você deixou 15 minutos, ele carregou 10%, esse 10% te dá a autonomia necessária para você rodar o que você precisa. Então, você pode tirar ele da carga e utilizar o veículo. Nos Estados Unidos já é realidade, já estão utilizando, inclusive com postos? Exatamente. Então, lá a gente já tem bastante equipamentos de recarga. Por exemplo, aquele equipamento ali, a gente já tem mais de 6 mil instalados nos Estados Unidos. Então você facilmente encontra na rua os totens e ele fica lá debaixo de chuva, de neve, de sol, ele aguenta bem a situação climática e está pronto para fazer a recarga do veículo. Inclusive recarregando carros exclusivamente elétricos, sem serem híbridos, por exemplo, com híbridos com tecnologia antiga de petróleo, por exemplo, de queima. Então, porque quando a gente fala de carro híbrido, a gente tem dois tipos. Tem um híbrido convencional, que é aquele Prius, que você não tem nenhuma fonte de energia externa, mas você tem híbridos plug-in, que chama. Você teria, por exemplo, o caso de uma Mitsubishi Outlander. Na Mitsubishi Outlander você tem um ponto de tomada que você vai recarregar a bateria dele. Então, para esse veículo também esse carregador se aplica.
Mas nos Estados Unidos ele já é realidade que ele carrega carros exclusivamente elétricos, movidos a elétrico. Exatamente. Perfeitamente. Muito obrigado pela sua entrevista.